gente, o que tá acontecendo aqui agora? Eu fui chamar a atenção dele. Não grita comigo, não. Não grita comigo, não. Sabe por quê, gente? Olha o que ele fez. Olha, olha. Não foi eu. Foi você. Foi você. Foi. Foi você. Foi você, sim. Não adianta. Gente. E agora? Como é que carrega celular? Não grita comigo. Não grita comigo. Olha, cara. Ô, bicudo. Escuta só. Eu não vou falar mais. Cuida. Ele não assume. Olha, bicudo. Eu não sei mais o que fazer. Porque o bicudo... Não foi eu, foi. Foi, claro que foi. Ó. Aí ele toma banho, aí ele se revolta. Foi. Por que você fez isso? Gente, haja carregador. Ó. Eu aguento.